Na última terça-feira, a Receita Federal liberou o programa para fazer a declaração do Imposto de Renda 2024. A partir do dia 15, tem início o prazo para a entrega da declaração. Nas ruas, as pessoas dizem já estar preparadas para fazer a declaração este ano. Já sim, já estou preparando a documentação para fazer o Imposto de Renda. Estou me preparando desde o ano passado, que eu já declaro. E assim, a gente tem que estar em dia, né, com o governo. Temos que nos preparar, né, para fazer os procedimentos corretos, o qual o governo pede. Então a gente tem que estar atualizado, né? O sistema está e a gente temos que estar atualizado também. O prazo limite para a entrega da declaração é o dia 31 de maio, mas as pessoas já podem fazer a declaração através do site ou aplicativo. As pessoas já têm a oportunidade de baixar o aplicativo, né, ou o programa da declaração do Imposto de Renda e já iniciar, né, todo o lançamento e apuração do Imposto de Renda e da sua declaração e enviar a partir dessa data do dia 15. É importante que as pessoas façam isso quanto antes, né, que tenham essa tranquilidade para poder fazer a declaração e fazer dentro do prazo. Haja vista que o volume de informações, né, e de declarações é muito grande e deixar isso para o final pode até ser mesmo um dificultador, onde pode ter atrasos no processamento do envio e a pessoa ter dificuldade para poder fazer essa declaração. É importante se atentar à data de entrega da declaração. Existe uma multa para as pessoas que não cumprem a declaração, tá certo? Alguns 150 ou 160 reais, né, que é esse valor, para quem não cumpre essa obrigação até o dia 31. Existem casos, por exemplo, a pessoa pode ter uma dificuldade em reunir documentos, pode ter alguma dificuldade para organizar a sua apuração, mas é importante que ela faça a declaração dentro do prazo, mesmo que depois ela venha e faça uma nova declaração retificando aquela que já foi entregue dentro do prazo. Então é importante respeitar esse período que fica aberto, né, esse prazo que foi determinado, para não ter nenhum tipo de problema ou algum tipo de implicação. Para a obrigatoriedade da declaração, tem um valor mínimo que a pessoa deve ter recebido durante o ano. Todo contribuinte que recebeu acima de R$ 30.639,90 em 2023 todinho é obrigado a fazer a declaração, né, neste ano. As pessoas que receberam um valor menor podem fazer, embora não sejam obrigadas, até porque pode existir alguma situação de que a pessoa também possa ter alguma restituição, né, do imposto devido. Na hora de fazer a declaração, é importante já ter reunido todos os documentos e informações necessárias. Toda a documentação hábil para poder fazer a declaração. O que nós chamamos de documentação hábil? As declarações e documentos formais fiscais, né, que contemplem ali o serviço executado, né, ou ainda o patrimônio que a pessoa possua. O professor dá dicas essenciais para quem vai fazer a declaração do Imposto de Renda em 2024. Procurar sempre a ajuda de um profissional. Tem qualquer dúvida, qualquer dificuldade, procurar a ajuda de um profissional, né, que tenha condições de orientar, né, um contador ou até mesmo um administrador. E em especial a Receita Federal, para obter orientações. A Receita Federal tem diversos mecanismos para atendimento e orientação ao contribuinte para que ele possa fazer a declaração sem dificuldades, sem dúvidas, né, tendo seus direitos preservados e cumprindo com aquilo que eles exigem. Inara Angra para o Plantão 47.